As vacas são... Olha lá, ó. A vaca lá no... A vaca no cio, ó. Pegou no fraga. Ó. E isso... É disso que eu tô falando pra vocês, pessoal. É dessa prolificidade, ou seja, da... A reprodução do Cindy é uma reprodução fantástica, né? É uma vaca que entra no cio facilmente. Você não precisa dar muita comida pra ela entrar no cio, não, tá? É diferente da vaca holandesa. Você tem que tratar dela pão de ló pra depois ela resolver se ela vai entrar no cio ou não. Aqui não, aqui o papo é diferente. Aqui, fala pessoal, eu estou de volta com mais um vídeo para vocês aqui do meu canal, Agrônomo Fabrício Andrade. Para quem não me conhece, eu sou o Agrônomo Fabrício Andrade, o próprio. Esse é o canal do Sítio Capim Moiado, onde você vai aprender como tira leite em pequenas propriedades. Hoje estou fazendo um vídeo um pouquinho diferente. Estou aqui na cidade de Unaí, Minas Gerais, na fazenda West House. Lá atrás vocês estão vendo, ó, o gado Cindy. Lembra, pessoal, que eu falei para vocês aqui nos vídeos passados sobre o gado Cindy, né? Uma raça, ó, primeiro, para início de conversa, um gado extremamente resistente que consegue sobreviver em regiões onde a raça holandesa não consegue, onde a própria raça Jersey não consegue. Jersey puro, tá? Tô falando de Jersey cruzado com girolando não, tá? Aonde que essas raças mais sensíveis ao sol não conseguem sobreviver, o Cindy consegue, tá? Então, esse lereado, toda essa história do Cindy, já falei para vocês aí nos vídeos passados. Quem não viu, volta no meu canal aí, que você vai ver o vídeo onde eu falo da raça Cindy. Só que hoje, como eu tô aqui na cidade de Unaí, e eu me deparei aqui com essas vacas Cindy, né? Com o proprietário aqui, com a sua esposa, se dedicando aqui. Inclusive, nós vamos voltar aqui depois dessa propriedade rural para mostrar a genética deles, o trabalho que eles fazem. Hoje eu estou fazendo só um vídeo introdutório aqui para mostrar para vocês e reforçar, pessoal. O Cindy é uma raça necessária para o pequeno produtor. Por que que é? Por que que eu sempre falo para vocês que o Cindy é uma raça necessária para o pequeno produtor? Vamos lá, pessoal. Primeiro ponto. A vaca Cindy é pequena. A raça Cindy é uma raça de pequeno porte, de médio para pequeno porte. Sendo uma raça de médio para pequeno porte, ela é uma raça que come menos. Ah, professor, mas meu vizinho ali, meu cunhado, não sei quem, falou comigo que não, que a vaca pequena come o mesmo tanto de comida da vaca grande. Pessoal, na natureza nada se perde, nada se cria, tudo se transforma. Quem falou isso foi Lavoisier, foi um filósofo, e isso é uma ciência. Apesar de ser uma filosofia, é uma ciência. Não tem como uma vaca comer mais do que 10% do seu peso vivo, quando estamos falando de volumoso, tá? Então, não acredite nessas crendices, nessas coisas que vocês ficam ouvindo por aí. Vaca come o tamanho dela. Se ela for grande, vai comer mais. Se for pequena, vai comer menos, beleza? Então, esse é o primeiro ponto. A raça Cindy é uma raça que come menos porque é menor. Outra característica, pessoal, reforçando para vocês, que eu já falei isso em outros vídeos, a raça Cindy é uma raça extremamente precoce. A novilha Cindy, principalmente cruzada com girolando, ela entra no cio mais cedo do que as raças, por exemplo, G, que é uma raça mais tardia, né? Então, se você cruzar o Cindy com as novilhas girolando, você vai ter uma novilha aí que vai entrar no cio por volta dos seus 12 a 14 meses. Pessoal, agora a característica principal e a que nós mais nos interessamos por ela é a questão da rusticidade. Ou seja, a vaca Cindy aguenta regiões quentes, como é o caso de Paracatu, minha cidade, como é o caso de Unaí também. Então a vaca girolando, a girolando 3 quartos, ela não gosta de ir para o sol quente pastar. E quando você vai tirar leite a pasto, que é o meu caso, e o caso de muitos de vocês que estão aqui no vídeo, nós temos que ter uma raça que gosta e que tem essa característica de ir lá no pasto buscar o alimento. Vocês viram as perguntas que eu fiz para aquela vaca lá naquele vídeo passado meu? Se ela estava disposta a ir buscar o alimento que eu tinha para oferecer para ela? Se ela estava disposta a emprenhar sempre que fosse preciso? Então, pessoal, se você fizer essa pergunta aqui para as vacas Cindy, elas vão responder que sim, ou seja, elas vão buscar o alimento que você vai dar para ela. Elas estão dispostas a tolerar o calor da região onde elas estão, e elas estão dispostas a emprenhar no máximo até 3 meses depois que pariu. Já mostrei no Sítio Capim Moiado também as minhas vacas lá com o período de serviço a mais de 180 dias, ou seja, vaca que demorou mais de 6 meses para emprenhar.
Se você tem uma vaca dessa aqui, ó, uma vaca rústica, resistente, que é acostumado com a tranqueira que nós temos, aí você não vai ter problema com reprodução, que é o grande problema do produtor de leite hoje, né? Vaca que não reproduz, não dá leite. Vaca que não dá leite é, ó, prejuízo no bolso, é o empobrecimento do produtor, tá? É o caos e o buraco. Ou seja, então nós temos que procurar sempre sair dessa dificuldade que nós temos, né? Que nós nos encontramos verticalizando a renda da propriedade, ou seja, crescer para cima, porque para os lados não tem como crescer mais, né? Vocês estão vendo aí a dificuldade que é para a gente desmatar. Nem isso não. Vai comprar uma terra hoje para você ver o tanto que é difícil. O valor que está o hectare de terra hoje. Eu não sei quanto está o valor de hectare de terra na sua região hoje, mas comente aqui, deixa no comentário aqui quanto está custando um hectare de terra aí. Ou seja, nós temos que crescer para cima, verticalizar a produção da propriedade, colocando mais vacas por hectare, produzindo um leite a pasto, um leite barato, e diga-se de passagem, o leite A2, né, que é o leite do Sindy, ou seja, é um leite que dá menos alergia do que o leite da raça holandesa. Então, pessoal, verticalizar a renda, produzindo muito por hectare, colocando mais vaca por hectare, dessa forma você vai estar conseguindo pagar os seus custos e sobrando dinheiro no seu bolso. Ah, professor, mas se eu colocar a vaca Sindy nas minhas vacas de 40 litros, a novilha vai sair com menos leite, vai sair com 25, 30 litros de leite. Pessoal, isso é óbvio, né? Se você vai colocar uma raça zebuína, é claro que a probabilidade de abaixar a quantidade de leite por vaca é maior. Mas eu não estou falando disso. Eu estou falando de você ganhar rusticidade, de você ganhar reprodução, você ter um bezerro por ano. Porque não adianta nada você ter uma vaca de 40 litros, sendo que ela demora 2, 3 anos para jogar um bezerro no chão. Aí não adianta ela dar 40. Aí quando você pega a lactação toda dela, você vai com quase 1.000 dias de lactação, você divide pelos 1.000 dias, ela deu 5, 6 litros de leite por dia. Então não adiantou nada. Então, ó, não se iludam com essas contas que a gente faz aí de padaria, né? 2 mais 2 é 4, porque no leite não é assim, tá? O leite é um monte de variável, tá? O leite é muitas variáveis. Se você ainda não sabe essas variáveis, volta nos meus vídeos aí que você vai entender o que eu estou falando. Mas hoje, para encerrar o vídeo, eu deixo vocês aqui com essas imagens maravilhosas dessas vacas Sindy, né? Olha para você ver que rusticidade tem esses animais. São vacas que estão a pasto. Vocês podem notar o score corporal das vacas entre 3,5, entre 3, 3,5 até 4. Aqui tem vacas. As vacas são. Olha lá, ó. Olha a vaca lá, a vaca no cio, ó. Pegou no fraga. Ó. E isso é disso que eu estou falando para vocês, pessoal. É dessa prolificidade, ou seja, a reprodução do Sindy é uma reprodução fantástica, né? Uma vaca que entra no cio facilmente. Você não precisa dar muita comida para ela entrar no cio, não, tá? É diferente da vaca holandesa, que você tem que tratar dela pão de ló para depois ela resolver se ela vai entrar no cio ou não. Aqui não, aqui o papo é diferente. Aqui, pessoal, nós temos a raça alquimista do leite. Vai transformar pau e pedra em leite. Esse foi o vídeo, Gado Sindy. Vou voltar aqui depois dessa propriedade para mostrar para vocês o trabalho deles. Quem gostou do vídeo, deixa um comentário aí, curte, compartilha e se inscreva no canal. Até o próximo vídeo, se Deus quiser.